Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Gilson Azevedo, sou designer gráfico e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a estar instalando o Photoshop 2021. Para fazer essa instalação vai ser muito prática e simples e eu vou deixar o link na descrição para que vocês possam estar fazendo esse download. Se você ainda não é inscrito no meu canal, aproveita este exato momento, se inscreva e ative as notificações porque eu sempre trago novidades relacionadas ao Photoshop e ao mundo do design gráfico. Então vamos lá para a tela do meu computador para que a gente possa estar iniciando essa instalação. Então, aqui eu estou navegando dentro do site da Adobe e o link que eu vou deixar para vocês já vai ir diretamente para o download do Photoshop. Aqui nós temos a opção de baixar a Creative Cloud ou baixar o Photoshop diretamente. Então eu vou entrar na minha Creative Cloud e aqui eu vou fazer o seguinte: como eu quero instalar o Photoshop 2021, eu já vou vir aqui em Photoshop, colocar para fazer o download, e ele já vai abrir aqui para mim diretamente a opção de fazer o download. Eu vou colocar aqui para salvar. Caso você, ao entrar neste link, não consiga fazer o download, é só clicar aqui, ó, para restartar o download, ou seja, para reiniciar o download. Após iniciar, nós vamos clicar em cima do arquivo para que possa executar a instalação. Ele vai abrir aqui dessa forma para você. E aqui nós vamos fazer o seguinte: você vai dar um continuar, o Windows vai te confirmar se você realmente deseja instalar esse aplicativo, você vai confirmar que sim. Essa parte aqui você vai pular, não precisa você estar marcando isso, pula todas elas. E agora o aplicativo da Creative Cloud já está sendo instalado. Somente após instalar o aplicativo da Creative Cloud é que você vai conseguir instalar o Photoshop. Então eu vou dar uma acelerada no vídeo até chegar à parte onde nós vamos iniciar a instalação. Neste exato momento, o aplicativo da Creative Cloud está quase terminando a instalação e quando terminar a instalação, ele já vai prosseguir diretamente para a instalação do Photoshop. Como a instalação vai ser feita por dentro da Creative Cloud, eu vou mostrar para vocês também em tempo real dentro do aplicativo da Creative Cloud essa instalação sendo feita. Então nesse momento ele vai começar a abrir o aplicativo e após abrir o aplicativo, você não apenas vai conseguir instalar o Photoshop por aqui, como também vai conseguir instalar qualquer programa da Adobe. Ele vai te mostrar essa pasta aqui, isso aqui são algumas novidades da Creative Cloud, você vai dar um ok porque isso aqui não é tão interessante no momento. Aqui ele já começou a instalar o Photoshop, ou seja, está em 7%. A instalação que está sendo feita aqui por padrão na Creative Cloud traz o Photoshop na versão português. Caso você não queira trabalhar com a versão português, você vai vir nas partes de configuração da Creative Cloud e somente na parte de configurações você vai conseguir mudar isso. Para fazer, eu vou maximizar aqui, vou vir na parte de preferências e ele vai abrir essa caixa para mim. Aqui o que que você vai fazer? Vai vir em aplicativos, em aplicativo ele vai te dizer qual o idioma de instalação padrão. O que eu vou fazer? Eu vou clicar aqui na parte de português e eu vou colocar em inglês. Eu vou colocar em inglês internacional, vou dar um ok e pronto. Todos os aplicativos que eu instalar posteriormente já vão ser instalados em inglês e não em português. Nesse caso aqui do Photoshop, ele vai instalar em português porque eu não tive como alterar isso antes. Só é possível você alterar antes se primeiro você instalar o aplicativo da Creative Cloud e somente depois iniciar a instalação do Photoshop. Aqui vocês veem, ó, que tem diversos aplicativos da Adobe, você pode estar instalando todos eles por aqui, pode instalar também alguns plugins do Photoshop que são gratuitos, plugins esses aí que vão facilitar demais o seu trabalho. Após concluir aqui a instalação, eu já vou mostrar para você a tela inicial e mostrar que realmente essa é a versão do Photoshop 2021. Se eu clicar aqui no aplicativo, ó, ele já vai me mostrar algumas partes das visões gerais do Photoshop 2021, ele já me diz aqui, ó, que essa é a versão 22.0, que é a versão mais atual do Photoshop e é a versão que já traz as funcionalidades do Photoshop 2021, sendo uma das principais as opções de inteligência artificial, que foi introduzida agora no Photoshop e que vai facilitar demais a vida dos usuários. Inclusive aqui no meu canal eu já tenho um vídeo onde eu explico como remover o fundo de uma imagem com apenas um clique usando esse serviço de inteligência artificial. Esse serviço de inteligência artificial da parte de recorte já era um serviço que existia
existe dentro do Canva, um aplicativo simples, e que faz esse recorte com perfeição. Então a Adobe agora trouxe essa novidade. Esse plugin, acredito eu, que ainda vai sofrer mais atualizações para melhorar mais ainda, pois ele tem muito que melhorar ainda, para fazer recortes muito mais perfeitos, tão perfeitos quanto faz lá dentro do Canva. Então quando terminar aqui a instalação, eu vou abrir o Photoshop para vocês verem que realmente se trata da versão 2021. Lembrando também que se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, ative as notificações, porque eu sempre trago novidades sobre o Photoshop e tutoriais relacionados ao mundo do design gráfico. Então se você quer ficar atualizado e não perder esses conteúdos, essa é uma das formas de você fazer isso. Se você quiser também receber notificações diretamente no seu WhatsApp, o meu contato do WhatsApp está na descrição do vídeo. Se você me chamar lá, eu estarei salvando seu contato. Sempre que tiver uma novidade, eu vou enviar notificação para você também no WhatsApp. Então não deixe de se inscrever no meu canal, pois deixando de se inscrever, você vai estar perdendo conteúdos valiosos. Então pessoal, neste exato momento o Photoshop já fez a instalação, ou seja, já terminou de instalar. Aqui ainda está aparecendo para mim o botão de instalar, mas não é preciso clicar novamente. Eu vou vir aqui ó, no menu iniciar e aqui está o Adobe Photoshop 2021. Eu vou clicar para abrir e aqui ele já vai iniciar o Photoshop. Possivelmente aqui está aparecendo essa opção devido a algum bug do próprio aplicativo da Creative Cloud. Então aqui já abriu a tela inicial do Photoshop. Essa aqui é a tela inicial do Photoshop 2021. Eu vou jogar aqui uma imagem, essa imagem inclusive é de uma manipulação que eu fiz já dentro do Photoshop 2021, e se você quiser aprender a fazer essa imagem aqui ó, com todos esses recursos e efeitos, se inscreva no canal, porque eu vou trazer um vídeo ensinando a fazer essa arte aqui. A gente já pode dar um Ctrl F para fazer a parte de pesquisa aqui, e aqui ele tem por exemplo a opção de ações rápidas, remover o fundo, se você quiser entender como isso aqui funciona para remover o fundo da imagem, o card com o vídeo está aparecendo aqui em cima para que você possa estar utilizando. Então eu vou fechar isso daqui. Se você quiser também ó, vir em filtros, tem as opções de filtros neutrais, que é a parte de inteligência artificial do Photoshop, que vai trazer vários recursos aqui para vocês. Sobre esse daqui eu ainda não fiz um vídeo, mas o próximo vídeo do canal vai ser sobre essa opção. E vocês vão ver que ela é muito legal. Vocês vão ver que dá para você mudar a posição dos olhos para o lado que a pessoa está olhando. Dá para você conseguir deixar a pessoa mais velha ou mais nova. Então, esse é o método de você instalar o Photoshop corretamente. Se você tiver gostado desse vídeo, se inscreva, curta esse vídeo. E eu espero você aí no próximo vídeo do canal.